amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês algumas slimes novas, então vamos lá. Bom, meus amores, o primeiro slime é esse daqui, ó. Ó, gente, ele tá meio mole, mas ele é muito bom. Tem um cheirinho muito bom. A produção sabe, né, produção? É. E, sério, ele é muito bom. Ele tem glitter. O nome dele é Roller Cook Chocolate. Eu já não sei falar muito inglês, então eu invento os nomes e pronto. Ó, eu não vou tirar ele do pote, porque ele tá muito mole mesmo. Muito mole mesmo. Mas ele tá muito bom. O próximo slime é... O próximo é esse daqui, ó, que ele é muito maravilhoso. Ele é butter, muito bom. Ó, ele é bem butter. Ele tem bastante clay. Olha aqui. Muito bom. E o nome dele é Roller Chocolate. Bom, gente, o próximo é esse daqui. Rapidão, gente, porque esse vídeo é bem rapidinho. Para ter bastante vídeo amanhã, porque o celular tá sem memória e... O celular não, a câmera, né? Eu falo celular porque eu era acostumada a gravar com o celular. Vamos lá, ó, tem esse aqui, que ele é tipo uma moeda mesmo, normal, rosa. E tem um azul, gente. Não tenho por que mostrar, mas eu só vou fazer assim, só pra vocês verem, ó. Azulzinho, bem bonito. Pera aí, pessoal, isso tem que ser bem rápido. É muito maravilhosa, aquela é rosinha. Ela é meio que uma clay pra pôr no slime, ó. Ela é muito boa, gente, sério, muito boa mesmo. Muito boa. E pra finalizar, temos uma clay gigante. Olha aqui. Olha isso. Olha esse tamanho, gente. É uma flor muito maravilhosa. Então é esse o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Um beijão e tchau! Só que não, porque, gente, o nosso vídeo não é tão devagar assim. Eu vou mostrar pra vocês esse clay daqui, o clique dela. Olha aqui. Ele não faz muito clique, mas olha aqui, produção, mostra. Ele é bom pra fazer assim, ó. Olha isso, muito maravilhoso. Gente, me segue no meu Instagram, tá bom? Que é Duda Rossim. E lá no meu stories eu postei hoje, eu apertando essa clay saindo. Foram 3 clays. Uma foi só eu, uma foi só o Henrique e outra foi nós dois. Muito bom, né? Foi o Henrique. E é esse o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Um beijão e tchau!